Alane! Ô, Biro! Ô, Biro! Fala com nós aqui, Biro! O que, que vai acontecer? Hein, vai ter um testinho de duas motinhas, moto nego bala com troféu que a gente trouxe lá de Goiânia contra as Ninja 650 do Sonic. Certo? Videozinho curto, vamos fazer um videozinho curto só pra não deixar a desejar, né? Sim, sim, ó, o nego bala tá aqui, ó. Aí, rapaziada. O nego bala aí, ó. Aê, moleque, o nego bala virou. Ô, cuidado com a gente não bate, cara, pelo amor de Deus, bicho. Olha lá, o nego bala, rapaziada, tá ali, ó. Nego bala do. É isso aí, ó. Espera nós aí pra fora de fumar, hein, bicho doido. MT-07 é campeã, certo? Oh, aqui nem com balo. Olha lá. Sai daqui, pega aqui. É, sai dali. Rapaziada, o vento tá tenebroso, Krebs. Melhor pista que eu já vi. Olha lá, os caras vêm lá de cima, lá, hein. Nego Bala, MT-07. Invicta, a campeã aí. Contra uma Ninja 650. Certo? Primeiro acelero da Ninja 650 aí. Olha o cara vindo no meio da rua. E vamos ver que bicho que vai dar, moço. A linha de chegada é aqui, ó. A linha de chegada é aqui nessa faixa aqui. Essa faixa aqui, tá, rapaziada? A linha de chegada é aqui. Tá bom. A gente vai buscar de lá e ver que bicho que vai dar, moço. Saiu já. Ah, tá vindo já. Olha lá, rapaziada, as motos tá vindo, moço. Bicho, ele tá vindo sozinho, mano. Rapaz, outro abandono de incapaz, não acredito. Não acredito, mais um pra conta. Abandono de incapaz, olha o nego bala. Olha o nego bala aqui, ó. Ixi, abandono de incapaz, cabão. Mais um pra nós, hein. Ixi, Mario, o Sonic nem passar não passou, mano. Você deu bom, hein. Você tá doido. Quer o troféu aí, deixa eu ver. O troféu aqui, ó. É nada, Sonic, ô louco, mano. Esse troféu aí, bracinho de dinossauro. Morri. Mas não meta não, não, viado. Esse é judia, né, não, mano. Não, é gasolina de avião. Tá. Nossa, presente. Tô. Hã? Ah, ele não vai, ele não vem nem aqui em Mogi Guaçu direito, esse bicho é foda. Esse cara trabalha 24 por 24, mano, tá foda, hein. É isso aí, rapaziada, é isso aí, isso aí.